Olá, sejam bem-vindos à TV Espírita Nosso Lar e vamos continuar compartilhando hoje mais uma lição que encontramos no livro A Semente de Mostarda. Hoje nós vamos lá para o capítulo 7, que o benfeitor espiritual, na psicografia do nosso querido Chico Xavier, intitulou de Discernimento e Prodígio. Estação Espírita, Deus abençoando o seu dia. Emmanuel inicia sua mensagem nos dizendo: o homem pode e deve ser, para o ecologista, um protetor da natureza. Para o médico, certa máquina formada de peças por estudar. Para o empresário, um cooperador no serviço. Para o professor, uma inteligência a ser cultivada. Para o escultor, um modelo vivo. Para a comunidade, um esteio da ordem. Para a caravana, um companheiro. Para o necessitado, uma esperança de socorro. Para Jesus, porém, entre todas as criaturas viventes, o homem é o único capaz de raciocinar e discernir, assessorado pela vontade e pelo livre-arbítrio, com a possibilidade de realizar prodígios, se quiser trilhar o caminho do bem e aceitar o dever que lhe cabe na condição de filho de Deus. Que Deus nos abençoe a todos. Thank you.